E esse processo do green card, como que foi, mano? Tipo, foi um processo que você falou que foi foda, né? Cara, foi foda. Primeiro, Você conseguiu em quanto tempo? eu acho que o primeiro que você faz a aplicação, né? Você faz a aplicação, uma, pô, dinheiro pra caralho que você tem que gastar e fazer exame. Ó, se não me lembro, o processo fazer o exame, mandar uma série de documentações, aí depois você tem que Documento pra esperar a caralho. entrevista, tá ligado? Tipo assim, demora pra caralho, irmão. Depois você manda as documentação, você começa a receber umas. Ah, recebemos alguma coisa. Assim, meses depois, 4 ou 5 meses depois, galera de os advogados de imigração, que sabem de tudo, escreve aí embaixo, tá ligado? Mas, tipo assim, mano, é um processo, você manda a sua documentação, demora, e, cara, é o pior dia da sua vida. Câmera dramática. O pior dia da sua vida, que é o dia que você vai no oficial de imigração, onde você vai fazer a sua entrevista. Então, cara, tipo assim, ali você fica com medo. É o único momento assim que eu senti medo, tá ligado? Foi o único momento assim na América que eu nunca tive medo. Cara, eu falei, mano, nunca tive medo de xenofobia. Nunca teve. Nunca tive. Nunca sofri xenofobia na Califórnia. Nunca sofri nenhum tipo de preconceito na Califórnia. Justamente porque eu escolhi a Califórnia por ser, tá ligado, um estado, um berçário, que aqui a gente é Eles um aceitam santuário, muito, né? né? Para quem não sabe, a Califórnia dentro tá entre uns estados que são um santuário. Então, assim, ela dá direitos ao imigrante. Ela não caça o imigrante, como tem outros estados, que o imigrante é caçado. Se ele for parado pela polícia, pode ter certeza, vai ser deportado, porque a polícia pega, leva. Enfim, galera que. Se tiver legal, É. Que tiver ilegal, entendeu? Mas assim, então ela é um estado que realmente apoia o imigrante. A Califórnia, ela sabe o peso que o imigrante tem para o país, ela sabe disso, principalmente historicamente, porque a Califórnia, historicamente. para quem não sabe, foi roubada do México. Olha, não, Falando a não, verdade. historicamente foi roubada. Quem puxar a história aí sabe que os Realmente. americanos foram se enfiando cada vez mais, do nada fizeram uma guerra e pegaram a porra toda. Então, assim, então a Califórnia, ela entende esse poder, esse peso cultural. Então, ela, assim, ela abraça os imigrantes, mas o dia que você vai na migração, sabe, tipo assim, é um dia que você tem que falar todas as verdades, tudo que você já fez aqui, e você vai ter uma pessoa que pode definir sua vida. Toda a minha trajetória, soma tudo, bota na bolsa e leva para esse dia. O cara vai olhar na sua cara e vai falar se você vai receber o documento, se ele quer ou não. Então, assim, cara, é super difícil Deixa para eu te mim. fazer uma E é se pergunta. ele quer ou não. Se ele quer ou não, né? Porque tem muito isso também. Assim como no visto, né? Se É. a pessoa quer que você passe ou não. Mas o que eu ia te perguntar é assim: tem alguma chance de você estar no processo de green card e tal? E aí você. Ele falou: não, não vou aprovar e tal. E inclusive vou te deportar. Tem como acontecer isso? Cara, eles fazem um check-in, eles fazem um background assim maluco. Os caras procuram tudo. Se tiver algo que eles desconfiaram, aí começam a pedir mais documentação, começa. Então, se você tiver qualquer problema aqui, qualquer crime que você efetuou, pode ter certeza que você já tá num grupo que o cara vai repensar, vai te infernizar, entendeu? Se você teve até ticket de trânsito, irmão, tá ligado? Eu tinha tomado aqui dois tickets de trânsito, cara, o cara me infernizou na imigração. Falou uma pá pra mim, falou que eu não era um bom drive, que eu não cumpria as devidas tarefas de um cidadão, que era impossível, que eu estivesse achando Caralho. legal. E, cara, eu expliquei pra ele porque eu tomei os meus tickets, entendeu? Eu expliquei pra ele que o primeiro ticket, pô, eu tava descendo de São Francisco, entendeu? Passei um pouco da velocidade e o policial me parou. E aí eu tomei o ticket. O segundo ticket, tomei, fui em. Tava fazendo uma road trip. Road trip é aquelas viagens grandona atravessando o país. Eu Pois. fazia isso de carro direto. Só que uma vez eu fui parado. Cara, assim, eu tava numa 80 milhas dentro da highway. Do nada, você entra numa. Tipo assim, em Wyoming. Pessoal de Wyoming. Porra. Mano, em Wyoming não tem nada. Tá ligado? E não tem nada, mas sempre tem os guardas fazendo dinheiro pra cidade. Tá ligado? Porque, mano, é um dinheiro que o cara faz, né? Vários turistas passando a milhão. Tá ligado? Pô, galera de Wyoming. Porra. Ajuda nós. Pô, ajuda nós, pô. Ah, é, vou Não. colaborar, E cara. aí, mano, saí de 80, entrei em 40. Pô, o guardinha já. Aí, pô, vem aquela camaradagem, policial, vem, todo amigável, sei o quê, mas eu vou te dar 5 tickets. Tá ligado? E aí chegou na migração, mano. Na migração é onde os caras, eles puxam toda a tua ficha, né, cara? Então, assim, tudo vai pesar. Tudo que você falar. E eu me lembro que uma das coisas, eu fico com medo, né, que meu amigo falou: ah, não, não fala que você trabalhou. Ilegal. Eu trabalhei ilegal, eu passei do meu status aqui, tá ligado? Eu fiquei ilegal no país. Não porque eu quis,
tá ligado? Só que eu tentei estender, cara, eu estendi meu visto e depois passou do meu visto, tá ligado? E era, ou eu ia estudar, ia tirar, porque você pode depois, pra quem não sabe, você tira, você chega como turista, se você decidir ficar aqui, você fala, mano, eu quero ficar aqui, você pode estender o seu visto de turista, evidente que você tem que comprovar tudo, que você realmente quer ficar como turista, e depois que você estender, não tem como estender mais, aí você tem que decidir se você vai embora, ou você vai aplicar pra um visto de estudante, só que, pô, mano, não tinha como eu bancar uma escola, tá ligado? Não tinha como bancar. E as comendo oportunidades meus... aparecendo. É, tá. Comendo meu McChicken ali, não tinha como, tá ligado? Porra, como é que vai pagar a escola? Tá ligado? Escola, pô, 400, 300 dólares, mano. Pô, tava ali, mano, na medida. E eu falei, mano, quer saber? É isso. Então, quando você chega lá na migração, você tem que explicar o porquê você fez isso. Aí você explica pro cara, não, mano, então... Aí, o que acontece? Eu fiquei nervoso, né? No formulário que eu mando pra migração, você responde várias perguntas. Se você é terrorista, se você tem droga... Como se tivesse, eu ia falar, né, pô? Descobriu que eu sou... É, então, tipo assim, os caras perguntam todas as coisas, você tem que completar. E lá, eu botei que eu trabalhei. Quando eu cheguei na frente do cara, e eu respondendo todas as perguntas dele, cheguei no cara e falou, você trabalhou aqui, legal? Eu, não. Aí ele, vai na hora. E ele todo... Cara, uma galera que te olhava nos olhos, eles te olham nos olhos, irmão. É uma galera altamente preparada pra saber se você tá mentindo. Tá ligado? Me olhando nos olhos assim, ele tá todo assim, tá ligado? Ele vai levando a conversa, faz a mesma pergunta 10 milhões de vezes pra ver se você erra. Ele pergunta, você trabalhou aqui ou não? Você não trabalhou aqui? Mas aqui você colocou que trabalhou, você tá mentindo, né? Tadinha. Nossa. Caralho, gelei. Então você tá mentindo, né? Sabe que agora eu vou pegar essa... Sabe que eu posso pegar esse papel aqui e rasgar na sua frente? Porque você tá mentindo pra um oficial de imigração. Sabe o que é isso? Quando você era... Mano, botou um pavor, assim, eu tava quase chorando. Tá ligado? Tava quase chorando. Aí falou assim, mas... A gente vai perdoar. Nossa! Tá ligado? Mas a gente perdoa. Cara, como tem gente que... E aí, beleza, a galera vai perguntar, ah, mas como é que é? Toda entrevista... Cara, toda entrevista é diferente. Toda entrevista é diferente. Hoje em dia, agora, com a política do Biden, mudou os critérios de entrevista. Hoje em dia, a galera aplica pro Green Card e não tem nem mais entrevista. Às vezes. Né? Entendeu? Se tiver alguma complicação, vai ter entrevista. Mas a maioria das pessoas que eu conheço agora, que tiraram a documentação, nem tem mais esse lance de entrevista, que, cara, é uma coisa absurda. É uma coisa desumana. Tá ligado? Alguém, você, ser responsável pelo meu futuro. Você dizer, e cara, é um sufoco, eu conheço várias pessoas que foram negadas. E sabe o que acontece? Esse cara nega teu green card, você fala, não, vai embora. Chega uma carta de deportação na sua casa. Você tem que ir embora. Você tem que ir embora. Não tem como você ficar aqui com uma carta de deportação. Por quê? Até a polícia pode te parar. Porque, cara, você entra num buraco, assim, absurdo, que nem ninguém quer se enfiar. Entendeu? Então, assim, quando você é imigrante, você tem um green card, você tem um hold car, aí passa um outro processo. Aí você começa a sentir o peso que é. E a galera fala, ah, mas com papel tudo melhora. Não. Nada, tipo assim... E pior que todo mundo que vem aqui, que tem green card, fala a mesma coisa. É, tipo assim, ele vai te dar mais tarefas pra você cumprir. Pagar taxa, tá ligado? Porque enquanto a gente tá aqui, tá ligado? Sem documento, você não paga taxa, você não contribui com o governo. Que também tem formas de você contribuir. Na época, eu já perguntei meus amigos. Falei, mano, eu quero ficar aqui. Falava com meus amigos, quero ficar aqui. E um dos melhores amigos aqui, hoje tá casado, tem uma filha linda, Rafael, ele sempre me dava os conselhos. Irmão, vai tirar teu IT number. Vai te dar, porque o IT number é um documento, é igual o Social Security Number, que é o nosso, é o CPF, né? Mas o IT number, ele é como se fosse uma empresa, né? Você vira um CNPJ. E todo mundo, qualquer imigrante sem documento ou com, pode tirar um IT number. E outro, o que você vai fazer com esse itinerário? Vai dizer tudo que você faz o ano e você vai pagar essas taxas. Você, porque aí, se você contribui com o país, você está sem documentação durante 2 anos, cara, você já ganha uma carta branca no país. Se um oficial da migração te pegar num posto de imigração, ele não pode te deportar. Se tiver um advogado bom que correr atrás e falar, não, olha, fulaninho de tal, tá aqui 2 anos, ele paga as taxas dele e tal, ele quer, ele, sabe, é realmente uma pessoa que quer contribuir com o país, tem desenrolo. Entendeu? Agora... A galera que, porra, tá aqui há 10 anos, nunca pagou uma taxa, tá ligado? Nunca pagou uma taxa. Tendo a oportunidade na Califórnia de tirar o white number, de não ser perseguido, pô, tá de sacanagem, né? Tira, mano. Então, lá atrás, eu tirei. Então, quando eu cheguei na migração, pô, já cheguei com as minhas taxas desde o meu primeiro ano aqui, tá ligado? Fazia meu dinheirinho no Nordeste, fazia meu dinheirinho ali, fazia meu dinheiro no Postmates, fazia meu dinheiro na troca de peça, fazia meu dinheiro na outra empresinha ali.
que no final do ano, né? Tá ligado? Tinha uma contadora, ela ia lá e fazia esse processo pra mim, tá ligado? É, baixava todos os documentos e era isso. Então, assim, tem o caminho certo das coisas, tá ligado? Tipo assim, tem sempre o caminho certo, mas é o que eu falo. Tem gente que às vezes gosta de ir pelo processo mais difícil, entendeu? Mas é isso, depois que você pega o teu papel, é, você vai ter algumas coisas facilitam, tipo assim, poder voltar pro Brasa, tá ligado? Tipo assim, poder achar um trabalho, mas não é simples assim. Ah, que agora eu tenho papel, eu vou trabalhar. Eu vou ali aplicar para um estúdio. Não, irmão, você continua 10 anos atrás. Já 10 passos atrás. Você não é americano, você não tem inglês fluente. Não é toda empresa que quer contratar alguém com acento. É contratar um americano, pô. Uhum, então, é. Não tem emprego para americano às vezes, tá ligado? O trabalho pesado. Então, querendo ou não, você com documento, vai ter que continuar procurando uns empregos em lugares difíceis, entendeu? Aí que os meninos são separados. Aqueles que procuram um conhecimento melhor, tá ligado? Que você, ah, ter documento, vou trabalhar no Taco Bell. Taco Bell vai te aceitar, certeza. Ou, agora com documento, mano, vai estudar. Tá ligado? Estuda. Agora que as portas estão mais abertas, você pode, tá ligado? Correr atrás. Você tem crédito, começa um crédito, pega um cartão, paga um curso, tá ligado? Começa a organizar a sua vida de alguma forma, entendeu? E começa a se ajeitar. Porque quando você chega numa empresa, se for a sua ideia de, ah, eu quero trabalhar numa empresa, você chega preparado. Fala, não, mano, olha aqui. Eu tenho um diploma, eu tenho uns cursos aqui que eu fiz, eu tenho umas especialidades especiais, entendeu? Isso é em todos os ramos. Isso é em todos os ramos, mas... Esse mais ou menos é o caminho. Procurar, aproveitar que a Califórnia hoje tem esses benefícios, a gente não sabe amanhã. Ano que vem tem eleição. O tio Sam tá vindo aí a milhão, revoltado com o imigrante. Tá ligado? Então, assim, próximo ano a gente tem duas brigas grandes aí, tá ligado? O Trump e o Sanders. Tá ligado? Pra quem não sabe, Sanders é o governador da Califórnia que tá atrás dos imigrantes, tá ligado? Tá, da Flórida. Da Flórida, perdão. Está atrás dos imigrantes, ele tem um problema com os imigrantes que vem desde a história do pai dele. Pô, o cara tá mudando umas leis, sabe? Ele fez todo um esquema para fuder os imigrantes. Ele não entende, é simplesmente um cara que não entende o que é um imigrante num estado. Então, o peso de um estado. E assim, e a parte também tem o Trump, que também é um idiota, entendeu? É um idiota, um cara que, assim, só fala merda, abre a boca, só fala merda. Respeito total. Respeito total quem apoia. A gente vê também muito imigrante que apoia o Trump. Enfim, tá com a televisão desligada, meu amigo. Tá ligado? Tá com a televisão desligada porque a última vez que o Trump falou, ele falou que simplesmente na América só se fala inglês. Burro, tá ligado? Burro, entendeu? Burro, porque na América se fala todos os idiomas. Tem, tá ligado? Tem imigrante, tem pessoas de uma massa muito grande que faz esse país ser tão foda. Entendeu? Que faz esse país ser tão rico, ser tão, sabe, ser um país de um sonho americano. Porque não é esse sonho que a gente tem. A gente vem pra cá porque a gente imagina um país cultural, foda, que vai me abraçar, entendeu? Mas quando você chega aqui, cara, você vê que é você e você. Sim. Tá ligado? Se você não souber o que você vai fazer, talvez às vezes você caia até num estado que não era um estado que você deveria estar. Entendeu? Então, assim, cada estado também tem as suas áreas, cada estado tem a sua qualidade de vida, cada estado tem as suas regras. Então, se você é um imigrante, você tem que entender que tem estado que, por mais que você tenha papel, você vai continuar sendo tratado igual. Tá ligado? Como um imigrante pobre, coitado. Tá ligado? Como um imigrante pobre, coitado. Não, pobre, coitado. Brasil, Amazônia, porra. Meu irmão, pessoal, abre um livro aí. Tá ligado? Brasil não é Amazônia, não, meu amigo. E lá fala tá brasileiro. Tipo assim, porra, o Brasil chega aqui e fala. Conhece o Neymar? Porra, meu amigo, como o Neymar fosse meu vizinho, pô. Conhece o Pelé? Pô, sabe, não, Pelé sai comigo, churrasco toda quinta. Tá ligado? Então, assim, a gente sofre muitas coisas aqui. O americano realmente, de história, eles mesmos sabem, eles não. Eles conhecem muito da história deles. Oi, assistiu o corte aí? Curtiu? Ainda não? Não se inscreveu no canal? Pô, tá vacilando, mano. Se inscreve no canal aí, deixa o like, curte e compartilha, pô.